precisamos de eventos que nos acolham, que nos deem essa sensação de pertencimento, de identidade. Esse é o terceiro ano que o Inclusão em Cena sai de setembro e ganha uma vida própria e acontece em outubro. Vira um outro projeto, também tem patrocínio da Braskem, e ele é um projeto com um olhar para o teatro infantil, para criança, para adolescente. A gente fala que o Inclusão ele é um projeto de educação através da cultura. Meu nome é Thaís, eu tenho 12 anos. Meu nome é Tamires, eu tenho 16 anos. Estudo na Escola Mário Quintana e moro na Restinga. Quando nós mudamos para a região onde é que nós moramos agora, né? Foi novo e um pouco assustador, assim, para elas, vamos dizer assim, né? Eu lembro dessa angústia de estar se mudando, de estar trocando de ambiente. Não, nunca tinha feito nada. Nada de teatro. Daí eu pensei, vou em um dia, se eu gostar, vou no outro. Eu fui no teatro por causa que a minha irmã ia. Todo mundo falava do Porto Alegre em Cena. Daí a senhora falou que era um passeio de um projeto. Ele começa com 5 dias de apresentações no Teatro do SESI, para mais de 1000 crianças cada apresentação. A gente chama grupos locais para fazerem esses espetáculos. É 100% gratuito. Esse ano a gente contou, né, com as Libras, né, que é uma coisa que a gente já vinha desde o ano passado trabalhando. Isso foi um ganho super grande nessa questão da acessibilidade para o festival. Ele sai do Teatro do SESI para as escolas e para as comunidades. Então, são 17 apresentações espalhadas pelas diversas regiões. A gente tem apresentação na praça, a gente tem dentro do Inclusão em Cena um dia específico, que é o Dia da Criança, né? O dia 12 de outubro, em que a gente faz um dia de atividades no Centro Municipal de Cultura. Um espetáculo às 15, um espetáculo às 16, um espetáculo às 17. Todos eles gratuitos e abertos à comunidade. A gente tem uma ação, por exemplo, que é o Sábado em Cena. A gente busca eles na escola, eles vão até uma montagem, sobem no palco, conversam com o cenógrafo, com um técnico de luz, com um iluminador, com um diretor. Primeiro eles olham os bastidores. De lá eles vão ter uma oficina de teatro, saem da oficina, vão conhecer a sede do festival. E quando eles assistem um espetáculo, aquele espetáculo ele já é muito mais do que só um espetáculo, né? Ai, porque tu vê os bastidores, tu entende, e tu assim, eu quero ver como é que eles fazem, porque eu faço também. Será que eles fazem do mesmo jeito que a gente? Será que eles fazem melhor? Ai, eu quero me inspirar. A gente fica esperando elas voltar para elas contar o que, que elas viram, o que, que elas viram, o que, que elas aprenderam. Então, isso partiu delas. Né, numa reunião, elas visitando o casarão, que é a sede do festival, a Laura Leão perguntou, então, meninas, vocês já estão, né, há 3 anos participando conosco do Sábado em Cena, a gente quer inovar, a gente quer reinventar, o que vocês teriam para dizer para nós, o que a gente pode fazer com esse sábado? E elas não tiveram dúvidas, a gente quer se apresentar. As crianças do ano anterior voltam ao teatro, passam o ano inteiro ensaiando o seu espetáculo para estar no Teatro Renascença, fazendo uma apresentação gratuita, aberta às suas famílias, na qual a gente disponibiliza um ônibus que vai trazer essas famílias para assistirem esse espetáculo. Daí já me bateu mais nervosismo ainda, né? Nosso sonho é se apresentar no palco de verdade, com luzes de verdade. Ah, cara, eu disse pra elas isso. Vocês não têm noção de onde vocês vão pisar, o que vocês vão fazer, do tamanho que é a coisa, entendeu? E pessoas importantes já passaram por ali e muita gente não consegue chegar até ali. Mas elas estão ali. Aquele mesmo palco onde um ano atrás a criança veio e assistiu uma montagem de um grupo nacional, de um grupo internacional, de um grupo de Porto Alegre, ela agora é protagonista. As pessoas juntas numa mesma sala, respirando o mesmo ar, essa energia que acontece aqui no meio, isso é uma das coisas mais preciosas que tem, mais arrebatadoras que tem. Muda tudo, nossa percepção, o jeito que a gente olha para as coisas depois do teatro, o jeito que a gente enxerga, igual a gente tinha uma peça de teatro antigamente, só uma peça de teatro, agora a gente tem maior respeito, porque a gente sabe que os atores passam, tudo. Eu sempre vontade de fazer mais, eu quero ficar nos palcos ainda.